gravata colorida. Quando tiver bastante pão. Quando tiver bastante pão. Quando eu tiver bastante pão para os meus filhos. Para a minha amada, para os meus amigos e para os meus vizinhos. Quando eu tiver livros para ler. Então eu comprarei uma gravata colorida. Quando eu tiver livros para ler. Então eu comprarei uma gravata colorida. Então eu comprarei uma gravata colorida. Larga. Larga, larga. Bonita. Bonita, bonita. E darei um laço perfeito. Então darei o laço perfeito. Darei um laço perfeito. Darei um laço perfeito e ficarei mostrando a minha gravata colorida a todos que gostam. E ficarei mostrando a minha gravata colorida. Ficarei mostrando a minha gravata colorida. A todos que gostam. De gente engravatada. De gente engravatada. De gente engravatada. Solano Trindade.